Assim falou Zaratustra, um livro para todos e para ninguém. Por Friedrich Nietzsche. Tradução, notas e pós-fácil de Paulo César de Souza, Companhia de Bolso, canal Leconde. Caros ouvintes, caso gostem do que aqui é lido, por favor, adquiram o livro. Caso gostem do meu trabalho e queiram auxiliá-lo, se é possível, via Pix, Apoia-se, Vaquinha, centavos, serão muito bem-vindos. Obrigada a todos que já contribuíram de alguma forma. E também é possível contribuir comprando livros que chegaram até mim pela lista de desejos da Amazon, como nos fez o Diego, que solicitou este livro, lá foi incluído e ele comprou. Então, faça a sua solicitação, você também faça parte deste canal e do que aqui acontece. E também é possível contribuir tornando-se membro aqui do canal. Tornando-se um membro, você contribuirá grandemente para parte dessa comunidade que aqui há. As mensalidades começam a R$ 1,99 ao mês, podem ser canceladas a qualquer momento e há diversas possibilidades. Dê uma olhada, faça parte. E eu peço também para que, por favor, curtam, compartilhem, comentem, inscrevam-se no canal, porque tudo isso também faz muita diferença em termos de engajamento. Curtindo, compartilhando, comentando, você fará com que esses conhecimentos sejam disseminados. Caso com isto concorde com o que aqui eu faço. Obrigada a todos pela presença. Desejo-vos uma boa escuta. Seguimos para a terceira parte deste livreto. Estamos agora no Monte das Oliveiras. O inverno, um hóspede ruim, está em minha casa. Azuis estão minhas mãos, graças ao aperto da mão dessa amizade. Eu respeito esse hóspede ruim, mas de bom grado o deixo sozinho. Fujo de sua presença, e quando se corre bem, escapa-se dele. Com pés e pensamentos quentes, corro para onde o vento está parado, para o canto ensolarado de meu Monte das Oliveiras. Lá eu rio do meu severo hóspede, e ainda lhe sou grato por afastar as moscas em casa e silenciar muito barulho pequeno. Pois ele não tolera que um mosquito queira cantar, menos ainda dois. Também a rua ele torna solitária, de modo que nela o luar tem receio à noite. É um hóspede duro, mas eu o respeito, e não rezo como os fracotes ao barrigudo ídolo de fogo. É ainda melhor bater um pouco os dentes do que adorar ídolos. Assim quer meu feitio, e detesto especialmente os ardorosos, fumegantes, abafados ídolos de fogo. Quem eu amo? Amo-o melhor no inverno do que no verão. Zombo melhor e mais efusivamente de meus inimigos agora, desde que o inverno está em minha casa. Efusivamente, em verdade, mesmo quando me arrasto para a cama. Mesmo então ri e faz graça a minha felicidade encolhida. Ri também meu sonho mentiroso. Eu, um que se arrasta? Jamais na vida me arrastei ante poderosos. E se alguma vez menti, menti por amor. Por isso estou alegre também no leito de inverno. Um leito magro me aquece mais que um leito rico, pois tenho ciúmes de minha pobreza. E, sobretudo, no inverno ela me é mais fiel. Com uma maldade dou início a cada dia. Zombo do inverno com um banho frio. Isso faz resmungar meu severo amigo de casa. Também gosto de fazer-lhe cócegas com uma pequena vela, para que, enfim, deixe que o céu saia da cinzenta madrugada. Pois especialmente maldoso sou eu de manhã, bem cedo, quando o balde retine no poço e os cavalos calidamente relincham pelas ruas cor de cinza, impaciente espero lá, até que, enfim, o céu claro apareça, o céu de inverno com barba de neve, o ancião de cabeça branca, o céu de inverno, o silencioso que muitas vezes também silencia seu sol. Porventura aprendi com ele o longo, claro silenciar? Ou ele o aprendeu comigo? Ou cada um de nós o inventou por si,
Todas as coisas boas são de origem múltipla. Todas as coisas boas e travessas pulam de prazer para dentro da existência. Como poderiam elas fazer isso apenas uma vez? Coisa boa e travessa é também o longo silenciar, e como o céu de inverno, o olhar de um rosto luminoso de olhos redondos. Como ele, silenciar seu sol e sua inflexível vontade solar. Em verdade, aprendi bem essa arte e essa petulância de inverno. Minha arte e maldade mais querida é que meu silêncio aprendeu a não se trair pelo silêncio. Chacoalhando palavras e dados, engano meus solenes guardiães. Minha vontade e minha finalidade escaparão a esses severos vigias. Para que ninguém olhe em meu fundo e minha vontade derradeira, para isso inventei o longo e luminoso silêncio. Mais de um homem sagaz encontrei. Cobria o rosto e turvava sua água, de modo que ninguém olhasse através e no fundo deles. Mas iam até ele justamente os mais sagazes, desconfiados e quebradores de nozes. Justamente dele pescavam os peixes mais ocultos. Já os claros, valorosos, transparentes, são para mim os mais sagazes entre os que silenciam. Tão profundo é seu fundo, que mesmo a água clara não o trai. Ó silencioso céu invernal de barba de neve, ó cabeça branca de olhos redondos acima de mim, ó imagem celeste de minha alma e de sua petulância. E não tenho de ocultar como uma pessoa que engoliu ouro para que não me cortem e abram a alma? Não tenho de andar com pernas de pau para que não notem minhas longas pernas, todos esses invejosos e lamentosos em torno a mim? Essas almas esfumaçadas, abafadas, consumidas, enverdecidas, enraivecidas. Como poderia a sua inveja suportar a minha felicidade? Então lhes mostro apenas o gelo e o inverno sobre meus cumes, e não que minha montanha também se cinja de todos os cinturões de sol. Ouvem apenas minhas tempestades de inverno a silvar, e não que também viajo por mares quentes, como saudosos, pesados, cálidos ventos do sul. Também se apiedam de meus acidentes e acasos, mas minha palavra diz: deixa aí vir a mim o acaso. Ele é inocente como uma criança. Como poderiam suportar a minha felicidade se eu não a cobrisse de acidentes, apuros de inverno, gorros de urso polar e capas de céu de neve? Se eu mesmo não me apiedasse de sua compaixão, da compaixão desses invejosos e lamentosos, se eu mesmo não suspirasse e tremesse de frio diante deles e pacientemente não me deixasse ser envolvido em sua compaixão? Eis a sábia petulância e benevolência de minha alma, o fato de não esconder seu inverno e suas nevascas, de tão pouco esconder suas frieiras. A solidão de um é a fuga do doente. A solidão do outro é a fuga ante os doentes. Que eles me ouçam tiritar e suspirar de frio, todos esses pobres e vesgos malandros ao meu redor. Com esses suspiros e tremores, fujo inclusive de seus aposentos aquecidos. Que eles se compadeçam e suspirem comigo por minhas frieiras. No gelo do conhecimento, ele ainda morrerá de frio. Assim lamentam eles. E enquanto isso, ando de pés quentes para lá e para cá, em meu Monte das Oliveiras. No canto ensolarado de meu Monte das Oliveiras, eu canto e zombo de toda a compaixão. Assim cantou Zaratustra. Do passar além. Assim, lentamente passando por muitos povos e muitas cidades, Zaratustra retornava fazendo rodeios à sua montanha e sua caverna. E eis que inesperadamente chegou também ao portão da grande cidade, mas ali saltou-lhe ao encontro um louco que babava, com as mãos estendidas,
e barrou-lhe o caminho. Esse era o mesmo louco que o povo chamava o macaco de Zaratustra, pois ele tirava alguma coisa do fraseado e da cadência de suas falas, e também gostava de tomar empréstimo ao tesouro de sua sabedoria. E o louco falou assim a Zaratustra: Ah, Zaratustra, aqui é a grande cidade. Aqui nada tens a procurar, e tens tudo a perder. Por que pretendes vadear esse lamaçal? Tem compaixão por teus pés. É melhor cuspires na porta da cidade e dares meia volta. Aqui é o inferno para os pensamentos de eremitas. Aqui os grandes pensamentos são refogados vivos e ficam pequenos depois de cozidos. Aqui apodrecem os grandes sentimentos. Apenas sentimentozinhos secos podem aqui matraquear. Não sentes o cheiro dos matadouros e tabernas do espírito? Esta cidade não exala o miasma do espírito abatido? Não vês as almas penduradas como trapos moles e sujos? E ainda são feitos jornais desses trapos. Não ouves como aqui o espírito se tornou jogo de palavras? Uma repugnante lavadura de palavras ele vomita. E ainda são feitos jornais com essa lavadura de palavras. Provocam uns aos outros. E não sabem a quê. Agitam uns aos outros e não sabem por quê. Fazem retinir seu latão. Fazem tilintar seu ouro. São frios e procuram calor em aguardentes. São acalorados e buscam frescor em espíritos gelados. São todos enfermos e viciados em opiniões públicas. Todos os vícios e apetites aqui estão em casa. Mas há também virtuosos. Há uma virtude empregável e empregada. Muita virtude empregável, com dedos de escrever e dura carne de sentar e esperar. Abençoada, com pequenas estrelas no peito e filhas estofadas e sem traseiro. Também há muita devoção aqui, e muito capachismo crédulo, puxa-saquismo cédulo ante o Deus dos exércitos. Lá do alto gotejam, de fato, a estrela e a benigna saliva. Para o alto se dirige a aspiração de todo peito sem estrela. A lua tem sua corte, e a corte tem seus patetas, mas diante de tudo que vem da corte, reza o povo de pedintes. E toda a aproveitável virtude de pedintes. Eu sirvo, tu serves, nós servimos. É a oração que toda virtude aproveitável ergue até o príncipe, para que a merecida estrela finalmente se aplique ao peito, ao estreito peito. Mas a lua continua a girar em torno de tudo que é terreno. Assim também o príncipe gira em torno do que é mais terreno de tudo. Isso, porém, é o ouro dos merceeiros. O Deus dos exércitos não é o Deus das barras de ouro. O príncipe propõe, mas o merceeiro dispõe. Por tudo que é luminoso, bom e forte em ti, ó Zaratustra, cospe sobre essa cidade de merceeiros e dá meia volta. Aqui todo o sangue corre pútrido, morno e espumoso por todas as veias. Cospe sobre a grande cidade, que é o grande esgoto, onde toda a escória se junta e espumeja. Cospe sobre a cidade de almas esmagadas e peitos estreitos, de olhos afiados, de dedos viscosos. Sobre a cidade dos importunos, dos desavergonhados, dos berradores e escrivinhadores, dos ambiciosos superexcitados, onde supura tudo que é quebradiço, desacreditado, lascivo, sombrio, sediço, ulceroso, conspirativo. Cospe sobre a grande cidade e dá meia volta. Mas nesse ponto Zaratustra interrompeu o louco que babava e tampou-lhe a boca com a mão. Cala-te, gritou Zaratustra. Há muito que me enojam tuas palavras e teu jeito. Por que viveste por tanto tempo no pântano, hã?
tornando-te tu mesmo rã e sapo. Em tuas próprias veias não corre sangue pútrido e espumoso de pântano, de modo que assim aprendeste a coachar e praguejar? Por que não foste para o bosque, ou araste a terra? O mar não está cheio de ilhas verdes? Eu desprezo o teu desprezo. E se me advertiste, por que não advertiste a ti mesmo? Apenas do amor devem partir meu desprezo e meu pássaro admoestador, e não do pântano. Apenas do amor devem partir meu desprezo e meu pássaro admoestador, e não do pântano. Chamam-te meu macaco, ó louco que baba. Mas eu te chamo meu porco grunhidor. Com teus grunhidos estragas inclusive meu elogio da loucura. O que foi então que te fez grunhir? Que ninguém te lisonjeasse o bastante. Por isso te puseste nessa imundície. Para teres motivo para bastante grunhir. Para teres motivo de muita vingança, pois vingança, ó louco vaidoso, é todo o teu espumar. Eu bem te adivinhei, mas tuas palavras de louco prejudicam a mim, mesmo quando está certo. E ainda que as palavras de Zaratustra fossem 1000 vezes certas, tu com tuas palavras sempre farias errado. Assim falou Zaratustra, e ele olhou para a grande cidade, suspirou e longamente ficou em silêncio. Por fim falou assim: também me enoja essa grande cidade, não apenas esse louco. Num e noutro não há o que melhorar, não há o que piorar. Ai dessa grande cidade! E eu gostaria de já enxergar a coluna de fogo em que ela arderá, pois tais colunas de fogo devem preceder o grande meio-dia. Mas esse tem seu tempo e seu destino. E esse ensinamento te dou, ó louco, como despedida. Onde não se pode mais amar, deve-se passar ao largo. Assim falou Zaratustra, passando ao largo do louco e da grande cidade. Dos apóstatas. Ah, já se encontra murcho e cinzento aquilo todo que há pouco era verde e colorido nesse prado? E quanto mel de esperança levei daqui para minhas colmeias, todos esses jovens corações já se tornaram velhos. E nem sequer velhos, apenas cansados, vulgares, cômodos. Tornamo-nos novamente devotos, dizem eles. Há bem pouco eu os vi saírem com pés valentes de manhã cedo, mas seus pés do conhecimento se cansaram, e agora eles caluniam até mesmo sua valentia matinal. Em verdade, alguns deles moviam as pernas como um dançarino, e o riso de minha sabedoria lhes acenou. Então refletiram. Acabo de vê-los curvados, arrastando-se para a cruz. Um dia esvoaçavam em torno da luz e da liberdade como as mariposas e os jovens poetas. Um tanto mais velhos, um tanto mais frios. E já ficam sentados junto à estufa, amigos da penumbra e dos sussurros. Porventura seu coração se abateu porque a solidão me engoliu como uma baleia? Seus ouvidos esperaram em vão longa e ardentemente por mim meus chamados de trombeta, de arauto? Ah, sempre são poucos aqueles cujo coração mantém a coragem e a exuberância. E neles também o espírito permanece paciente, mas o resto é covarde. O resto é sempre a grande maioria, a banalidade, a profusão, os muitos e demais. Esses todos são covardes. Quem é de minha espécie depara sempre com as vivências de minha espécie, de modo que seus primeiros companheiros serão cadáveres e palhaços. Seus segundos companheiros, porém, se denominarão seus crentes, um enxame vivo, muito amor, muita tolice, muita veneração imberbe. Não deve prender o coração a esses crentes, aquele que é de minha espécie entre os homens. Não deve crer nessas primaveras e nesses prados coloridos, aquele que conhece a fugaz e covarde espécie humana.
Se eles pudessem de outro modo, também quereriam de outro modo. Os meios termos estragam tudo que é inteiro. O fato de as folhas murcharem, que há nisso a lamentar? Deixe-as cair e partir, ó Zaratustra, e não lamentes. Melhor é soprares entre elas com ventos ciciantes. Sopra entre as folhas, ó Zaratustra, para que tudo emurchecido se afaste ainda mais rapidamente de ti. Tornamo-nos novamente devotos, admitem esses apóstatas. E alguns deles são demasiado covardes para admitir isso. A esses eu olho nos olhos. A esses digo no rosto e no rubor das faces: sois daqueles que novamente rezam. Mas é uma vergonha rezar. Não para todos, mas para ti, para mim e quem mais tem a consciência na cabeça. Para ti é uma vergonha rezar. Bem o sabes, o covarde demônio em ti, que bem gostaria de juntar as mãos e pôr as mãos no colo e sentir-se mais cômodo, é esse covarde demônio que te diz: existe um Deus. Com isso, no entanto, pertences à espécie de homens que temem a luz, aos quais a luz nunca deixa em paz. Todos os dias, agora, tens de enfiar a cabeça mais profundamente na noite e na névoa. E, em verdade, escolheste bem a hora, pois justamente então saem de novo as aves noturnas. Chegou a hora para todos os seres que temem a luz, a hora festiva e de descanso em que não se festeja. Já escuto e farejo. Chegou sua hora de caçada e procissão. Não uma caçada selvagem, é certo, mas mansa, claudicante, espreitante de gente pisa mansinho e reza baixinho. Uma caçada a sonsos, cheios de alma. Todas as ratoeiras do coração estão novamente armadas. E onde quer que eu levante uma cortina, sai voando uma falinazinha noturna. Estaria lá encolhida com outras falenazinhas? Pois em toda parte sinto cheiro de conventículos ocultos, e onde há pequenos aposentos, neles se acham novos carolas e névoa de carolas. Eles ficam longas noites sentados juntos e dizem: vamos voltar a ser como as criancinhas e invocar o bom Deus. Com a boca e o estômago estragados pelos devotos confeiteiros. Ou durante longas noites olham para uma astuta expectante aranha de cruz, que prega sagacidade às próprias aranhas e ensina que, debaixo das cruzes, pode-se tecer bem. Ou ficam sentados o dia inteiro ao lado de pântanos, com varas de pescar, acreditando-se profundos por isso. Mas quem pesca onde não há peixes, eu não chamaria sequer de superficial. Ou aprendem de maneira risonha devota a tocar harpa com um criador de canções que bem gostaria de falar ao coração de jovens mulheres com seus arpejos, pois já se cansou das mulheres velhas e de seus louvores, ou aprendem a arrepiar-se com um semilouco erudito que aguarda, em escuros aposentos, que os espíritos o procurem e o espírito escape inteiramente. Ou escutam um velho e vagabundo gaiteiro resmungão que aprendeu de ventos sombrios o tom sombrio dos sons. Agora assovia conforme o vento e prega a aflição com tons aflitos. E alguns deles se tornaram até mesmo vigias noturnos. Agora sabem soprar cornetas e rondar pela noite e despertar velhas coisas que há muito adormeceram. 5 falas sobre velhas coisas ouvi ontem à noite junto ao muro do jardim. Eram desses velhos aflitos, secos vigias noturnos. Como o pai não cuida o bastante dos filhos, pais humanos fazem isso melhor. É muito velho, já não se preocupa com os filhos, respondeu o outro vigia noturno. Mas ele tem filhos? Ninguém pode provar isso, se ele mesmo não provar. Há muito eu queria que ele o provasse totalmente. Provar? Como se ele tivesse alguma vez provado algo. Prova é algo difícil para ele.
dá grande importância a quem se creia nele. Sim, sim, a fé o torna bem-aventurado, a fé nele. São desse jeito as pessoas velhas. Conosco é assim também. Assim falaram um ao outro os dois velhos vigias noturnos e tementes da luz. E em seguida tocaram suas cornetas, preocupados. Foi o que aconteceu ontem à noite, junto ao muro do jardim. Mas em mim, o coração se torceu de rir, querendo explodir, mas não sabia onde, e afundou no diafragma. Em verdade, isto ainda será minha morte. Sufocar de risos quando vejo asnos embriagados e ouço vigias noturnos a duvidar assim de Deus. Pois há muito não passou o tempo também para essas dúvidas? Quem ainda se permitiria despertar essas velhas coisas adormecidas e tementes da luz? Há muito tempo tiveram fim os velhos deuses, e em verdade foi um bom fim, alegre, de deuses. Eles não tiveram um crepúsculo. Isso é mentira. O que houve, isto sim, foi um dia morrerem de rir. Isso ocorreu quando as mais ímpias palavras saíram da própria boca de um Deus. Existe apenas um só Deus. Não deves ter nenhum outro Deus além de mim. Um velho Deus barbudo e raivoso, bastante ciumento, excedeu-se a esse ponto. E todos os deuses caíram então na risada. Mexeram-se nas suas cadeiras e exclamaram: justamente isso não é divino? Que haja deuses, mas nenhum Deus? Quem tem ouvidos, que ouça. Assim falou Zaratustra na cidade que amava e que chamam a Vaca Malhada. Dali ele ainda precisava caminhar mais 2 dias para chegar até sua caverna e seus animais. Mas sua alma estava exultante com a proximidade do regresso. O regresso. Oh, solidão, solidão, pátria minha, por tempo demais vivi selvagemente em selvagens terras alheias para não regressar a ti sem lágrimas. Agora apenas me ameaça com o dedo como fazem as mães. Agora sorri para mim como sorriem as mães. Agora apenas fala: e quem foi aquele que um dia, como um vendaval, escapou tempestuosamente de mim? Que partindo exclamou: por tempo demais fiquei junto à solidão, então desaprendi de calar. Isso aprendeste agora? Ah, Zaratustra, sei de tudo. E também que no meio de muitos homens estavas mais abandonado, o único que és, do que jamais estiveste comigo. Uma coisa é o abandono, outra é a solidão. Isso aprendeste agora, e que sempre serás entre os homens selvagem e alheio. Selvagem e alheio ainda quando te amem, pois antes de tudo, eles querem ser poupados. Mas aqui estás contigo e em casa. Aqui podes falar tudo e desabafar todas as razões. Nada aqui se envergonha de sentimentos escondidos, empedernidos. Aqui todas as coisas vêm afagantes ao encontro da tua palavra e te lisonjeiam, pois querem cavalgar no teu dorso. Em cada símbolo cavalgas aqui até cada verdade. De forma direta e direta podes falar aqui a todas as coisas, e em verdade aos seus ouvidos soa-lhes como um louvor que alguém fale com todas as coisas, sem rodeios. Diferente, todavia, é ser abandonado, pois ainda te lembras, ó Zaratustra, quando o teu pássaro gritou acima de ti, quando estavas na floresta sem saber para onde ir, indeciso, próximo de um cadáver, quando falaste que os meus animais me conduzam, vi mais perigo entre os homens do que entre os animais. Isso era abandono. E ainda te lembras, ó Zaratustra, quando estavas em tua ilha, uma fonte de vinho entre cântaros vazios, dando e dividindo, regalando e repartindo entre os sedentos, até que finalmente eras o único sedento entre os bêbados e à noite lamentavas: não é mais venturoso receber do que dar, e ainda mais venturoso roubar do que receber? Isso era abandono. E ainda te lembras, ó Zaratustra, quando chegou tua hora mais silenciosa e te arrastou para longe de ti mesmo, quando falou num malvado sussurro:
fale e te despedaça? Quando fez que te arrependesses de todo o teu esperar e silenciar e que esmorecesse tua humilde coragem? Isso era abandono. Oh, solidão, solidão, pátria minha, quão terna e bem-aventurada me fala a tua voz. Nós não interrogamos um ao outro, não reclamamos um ao outro, passamos um ao outro aberto, por portas abertas. Pois contigo é tudo aberto e claro, e mesmo as horas correm aqui com pés mais leves. De fato, no escuro o tempo é mais pesado que na luz. Aqui se abrem para mim as palavras e arcas de palavras de todo o ser. Todo ser quer vir a ser palavra. Todo vir a ser quer comigo aprender a falar. Lá embaixo, porém, lá toda fala é em vão. A melhor sabedoria lá é esquecer e passar ao largo. Isso aprendi eu agora. Quem quisesse tudo compreender nos homens precisaria tudo acometer. Mas para isso tenho mãos demasiado limpas. Nem seu hálito me agrada inalar. Como vivi tanto tempo em meio a seu ruído e mau hálito. Ó venturoso silêncio ao meu redor, ó puros odores ao meu redor. Oh, como este silêncio extrai ar puro do peito profundo. Como escuta este venturoso silêncio. Mas lá embaixo, ali, tudo fala e nada é ouvido. Alguém pode anunciar sua verdade com sinos. Os merceeiros do mercado lhe cobrirão o som com o tilintar dos níqueis. Entre eles todos falam e ninguém mais entende. Tudo vai por água abaixo. Nada mais fica em poços profundos. Entre eles todos falam e nada mais vinga e chega ao fim. Todos cacarejam. Mas quem fica sentado em silêncio no ninho, para chocar os ovos? Entre eles todos falam e tudo é estropiado com palavras. E aquilo que ontem ainda era duro demais para o tempo e seus dentes, hoje pende, roído e rasgado das bocas dos homens de hoje. Entre eles todos falam, tudo é revelado. E o que um dia era segredo e reserva de almas profundas, hoje pertence aos trombeteiros das ruas e outras borboletas. Ó ser humano, singular criatura, ruído em becos escuros, agora te achas novamente detrás de mim. Meu maior perigo se acha detrás de mim. Poupar e compadecer sempre foi meu maior perigo. E todo ser humano quer ser poupado e compadecido. Com verdades contidas, com mãos de tolo e coração tolamente enamorado e pródigo nas pequenas mentiras da compaixão, assim sempre vivi entre os homens. Disfarçado me sentava entre eles, disposto a me desconhecer para melhor suportar a eles. E de bom grado me dizendo, tolo, não conheces os homens. Desprende-se a conhecer os homens ao viver entre eles. A fachada em demasia em todos os homens. Que tem a fazer ali olhos que veem de longe, olhos que veem longe, que desejam o longe? E quando me desconheciam, eu, tolo, poupava-os mais do que a mim mesmo por isso, habituado à dureza comigo e muitas vezes vingando-me em mim mesmo por poupá-los. Picado por moscas venenosas e furado como uma pedra por muitas gotas de maldade, assim me sentava entre eles, ainda dizendo a mim mesmo, tudo pequeno e inocente de sua pequenez. Especialmente os que se chamam os bons, percebi como as moscas mais venenosas. Eles picam com toda a inocência, mentem com toda a inocência. Como conseguiriam, em relação a mim, ser justos? Àquele que vive entre os bons, a compaixão ensina a mentir. A compaixão torna bafiento o ar para todas as almas livres, pois insondável é a estupidez dos bons. Ocultar a mim mesmo e a minha riqueza, isso aprendi lá embaixo, pois todos me pareceram ainda pobres de espírito. Essa foi a mentira de minha compaixão.
O fato de que em cada um eu sabia, de que em cada um eu via e cheirava o que lhe era espírito suficiente e o que já lhe era espírito demais. Seus rígidos sábios, eu os chamei sábios, não rígidos. Assim aprendi a engolir palavras. Seus coveiros, eu os chamei pesquisadores e examinadores. Assim aprendi a trocar palavras. Os coveiros cavam doenças para si. Sob velhos escombros descansam vapores ruins. Não se deve revolver o lodaçal. Deve-se viver nas montanhas. Com narinas venturosas, respiro novamente a liberdade dos montes. Finalmente redimido se acha meu nariz do odor de seres humanos. Por agudos ventos, titilada, como que por espumantes vinhos, minha alma espirra. Espirra e brinda a si mesma. Saúde! Assim falou Zaratustra. Dos três males. Num sonho, no último sonho da manhã, eu estava hoje num promontório. Além do mundo, eu segurava uma balança e pesava o mundo. Cedo demais chegou a aurora. Acordou-me com seu ardor a ciumenta. Sempre tem ciúmes de como ardem meus sonhos matinais. Mensurável para aquele que tem tempo, sopesável para um bom pesador, sobrevoável para asas fortes, adivinhável para divinos quebra-nozes, assim meu sonho encontrou o mundo. Meu sonho, um audaz velejador, meio barco, meio ventania, silencioso como as borboletas, impaciente como os falcões. Mas como teve hoje tempo e paciência para pesar o mundo? Teria-lhe falado em segredo minha sabedoria? Minha risonha e alerta sabedoria diurna, que zomba de todos os mundos infinitos? Pois ela diz, onde há força, também o número se torna senhor. Ele tem mais força. Com que segurança olhava meu sonho para esse mundo finito. Não com anseio do novo ou do velho. Não com temor ou com rogos. Como se uma maçã inteira se ofertasse à minha mão, uma madura maçã de ouro com pele fresca, suave e sedosa. Assim se me ofertava o mundo, como se uma árvore me acenasse frondosa, voluntariosa, curvada para encosto e até para apoio do pé do caminhante cansado. Assim se achava o mundo em meu promontório, como se mãos graciosas me trouxessem um relicário aberto para encanto de olhos pudicos e adoradores. Assim vinha hoje o mundo ao meu encontro. Não enigma bastante para afugentar o amor dos homens, não solução suficiente para adormecer a sabedoria dos homens. Uma coisa humanamente boa era hoje para mim o mundo, do qual tanta coisa ruim se fala. E como agradeço a meu sonho matinal eu haver assim pesado o mundo hoje cedo. Como algo humanamente bom veio ele a mim, este sonho e consolador do coração. E para que eu faça como ele durante o dia, dele aprendendo e imitando o que é melhor, vou agora pôr na balança as três coisas mais ruins e sopesá-las humanamente bem. Quem ali ensinou a abençoar, também ensinou a amaldiçoar. Quais são no mundo as três coisas mais bem amaldiçoadas? Hein? Essas eu porei na balança. Volúpia, ânsia de domínio, egoísmo. Essas três foram até agora as mais bem amaldiçoadas e mais terrivelmente caluniadas e alvitadas. Essas três vou agora sopesar humanamente bem. Pois bem, aqui está meu promontório, e ali o mar. Esse rola até meus pés peludo, lisonjeador, o velho, fiel monstro cão de 100 cabeças que eu amo.
Pois bem, agora vou segurar a balança sobre o mar que rola, e também uma testemunha escolho para que observe a ti, árvore solitária, a ti, de forte aroma e ampla copa, que eu amo. Por qual ponte vai hoje para algum dia? Hã? Sob qual coação o que é alto se obriga a descer ao que é baixo? E o que diz ao mais alto para ainda crescer mais? Agora a balança está quieta e equilibrada. 3 difíceis questões eu lancei. 3 difíceis respostas estão no outro prato. Volúpia. Aguilhão e estaca para todos os desprezadores do corpo que vestem silício e amaldiçoada como mundo por todos os transmundanos, pois escarnece e ludibria todos os mestres da confusão e do erro. Volúpia. Para a gentalha o fogo lento em que é consumida, para toda a madeira carcomida, para todos os trapos mal cheirosos, o forno aceso e fervoroso. Volúpia. Para os corações livres, inocência e liberdade, a felicidade edênica na terra, a transbordante gratidão de todo o futuro ao presente. Volúpia, apenas para o emurchecido um adocicado veneno, mas para os de vontade leonina, o grande estimulador do coração e o veneravelmente reservado vinho dos vinhos. Volúpia, a grande imagem da felicidade para a superior felicidade e suprema esperança, pois para muitos é prometido o casamento, e mais que o casamento. Para muitos que são mais estranhos a si mesmos que o homem e a mulher. E quem compreendeu totalmente quão estranhos um ao outro são o homem e a mulher? Volúpia. Mas quero que haja cercas em volta de meus pensamentos e também de minhas palavras, para que os porcos e entusiastas não irrompam em meus jardins. Ânsia de domínio. Tição e açoite dos mais duros entre os duros de coração, o horrendo martírio reservado ao mais cruel, a sombria chama das fogueiras que vivem. Ânsia de domínio, o maldoso moscar do imposto aos povos mais vaidosos, a escarnecedora de toda virtude incerta, que monta cada cavalo e cada orgulho. Ânsia de domínio, o terremoto que rompe e quebra com tudo que é podre e cavo, a estrondeante, punitiva, destruidora de sepulcros caiados, a cruscante interrogação junto a respostas prematuras, ânsia de domínio. Ante seu olhar o homem rasteja, se curva, se submete e se torna mais baixo do que serpente e porco, até que finalmente o grande desprezo grita dentro dele. Ânsia de domínio, a terrível professora do grande desprezo que prega na face de cidades e reinos, fora contigo. Até que dentro deles mesmos se grita, fora comigo. Ânsia de domínio, que no entanto também sobe sedutoramente aos puros e solitários e até a alturas que bastam a si mesmas, ardente como um amor que sedutoramente pinta purpúreas boas aventuranças no céu da terra. Ânsia de domínio. Mas quem chamaria ânsia quando o que é alto desce, desejando o poder? Em verdade, nada há de malsão e sôfrego em tal desejar e descer. Que a altura solitária não permaneça eternamente solitária e bastando a si mesma. Que a montanha chegue ao vale e os ventos da altura cheguem às baixadas. Quem encontraria o nome certo de virtude para batizar esta ânsia? Virtude dadivosa. Assim denominou Zaratustra um dia o inominável. E também aconteceu então, em verdade, pela primeira vez, que sua palavra beatificasse o egoísmo, o sadio, o inteiro egoísmo que brota de uma alma poderosa, que pertence ao corpo elevado, o corpo bonito, vitorioso, animador, em redor do qual tudo se torna espelho, o corpo flexível e convincente, o dançarino cujo símbolo e epítome é a alma que se compraz em si. O prazer consigo desses corpos e almas chama a si mesmo virtude. Com suas palavras sobre o que é bom e ruim,
Esse prazer consigo se protege como com bosques sagrados. Com os nomes de sua felicidade, bane de sua presença tudo que é desprezível. Bane para longe de si tudo que é covarde. Diz ruim. Isso é covarde. Desprezível lhe parece quem sempre está a se preocupar, lamentar, suspirar, e quem recolhe até as mínimas vantagens. Despreza também toda a sabedoria lamuriante, pois em verdade há também a sabedoria que floresce na escuridão, uma sabedoria de sombras noturnas, a qual sempre suspira, tudo é vão. A desconfiança timorata vale pouco para ele, assim como todo aquele que prefere juramentos a olhares e mãos, e também toda a sabedoria desconfiada demais, pois tal é a maneira das almas covardes. Menos ainda vale para ele o obsequioso fácil, o ser canino, que imediatamente se deita de costas, o humilde. E há também sabedoria, que é humilde, canina, devota e facilmente obsequiosa. É-lhe odioso e mesmo até nojento quem jamais quer se defender, quem engole escarros venenosos e olhares maus, o ser demasiado paciente, contudo tolerante, contudo satisfeito. Pois isso é maneira de servo. Seja alguém servil ante os deuses e os pontapés divinos, ou ante os homens e as estúpidas opiniões humanas, em toda maneira de servo ele cospe esse bem-aventurado egoísmo. Ruim! Assim chama ele a tudo que se curva e é tacanho servil, aos submissos olhos que pestanejam, aos corações oprimidos e àquela falsa maneira indulgente que beija com lábios amplos e covardes. E pseudo-sabedoria, assim ele chama a tudo que gracejam os servos, idosos e cansados. E, em especial, toda a feia, delirante, demasiado engenhosa tolice dos sacerdotes. Os pseudo-sábios, porém, todos os sacerdotes, os cansados do mundo e aqueles cuja alma tem a maneira da mulher e do servo, que terríveis peças pregaram desde sempre no egoísmo. E que precisamente isto fosse considerado e chamado virtude, pregar peças terríveis no egoísmo. E sem ego, assim desejariam ser. E com bom motivo, todos esses covardes e aranhas de cruz cansados do mundo. Mas para todos eles está chegando o dia, a transformação, a espada da justiça, o grande meio-dia. Muita coisa será então revelada. E quem proclama o eu sadio e sagrado e o egoísmo bem-aventurado, em verdade também proclama aquilo que sabe e profetiza. Vê, ele está chegando, ele está próximo, o grande meio-dia. Assim falou Zaratustra. Do espírito de gravidade. Minha língua é do povo. Falo de modo grosseiro e franco demais para os delicados. E ainda mais estranhas soam minhas palavras para todos os borra-tintas escrevinhadores. Minha mão é uma mão de tolo. Ai, de todas as mesas e paredes, e o que mais tiver lugar para rabiscos e arabescos de tolo. Meu pé é um pé de cavalo. Com ele troto e galopo a rédea solta, para lá e para cá, alegre como o diabo de tanto correr. Meu estômago será um estômago de águia? Pois gosta principalmente de carne de cordeiro. Sem dúvida, um estômago de ave. Nutrido de pouco e de coisas inocentes, pronto e impaciente para voar, voar embora, eis agora a minha maneira. Como não teria ela algo de maneira das aves? E, sobretudo, que eu seja inimigo do espírito de gravidade, isso é maneira de ave. E, em verdade, inimigo de morte, arqui-inimigo, proto-inimigo. Para onde já não voou? E se extraviou minha inimizade? Sobre isso eu até poderia cantar uma canção, e vou cantar. Vou cantar.
embora me encontre só na casa vazia e tenha de cantá-la para meus próprios ouvidos. É certo que existem cantores que apenas com a casa cheia têm a garganta macia, a mão eloquente, o olhar expressivo, o coração alerta. Não sou como eles. Quem um dia ensinar os homens a voar, deslocará todos os marcos dos limites. Os marcos mesmos voarão pelos ares, e esse alguém batizará de novo a terra de Aleve. A avestruz corre mais velozmente que o mais ligeiro cavalo, mas também enfia a cabeça pesadamente na terra pesada. Assim também o homem, que ainda não sabe voar. Pesadas são para ele terra e vida. E assim quer o espírito de gravidade. Mas quem quiser ficar mais leve, tornando-se pássaro, tem de amar a si mesmo. É o que ensino eu. Não dê certo com o amor dos enfermos, não, e ao quebrados, pois neles até o amor próprio cheira mal. Deve-se aprender a amar a si mesmo, é o que ensino, com um amor são e saudável, de modo a se tolerar estar consigo e não vaguear. E se vaguear, batiza a si mesmo de amor ao próximo. Foi com essa expressão que melhor mentiram e fingiram até hoje, especialmente aqueles que pesavam para todos. E, em verdade, não é este um mandamento para hoje, e amanhã aprender a se amar. Entre todas as artes, é antes a mais sutil, mais astuciosa, a derradeira e mais paciente, pois tudo o que é de si próprio se acha bem escondido do possuidor. De todas as cavernas de tesouros, a própria é a última a ser escavada. Assim dispõe o espírito de gravidade. Quase no berço já nos dão pesados valores e palavras, bem e mal. É como se chama esse dote. Por causa dele, nos perdoam que vivamos. E deixam que vão a si as criancinhas, a tempo de impedir que elas amem a si próprias. Assim dispõe o espírito de gravidade. E nós carregamos fielmente o que nos dão em dote, em duros ombros e por ásperas montanhas. E se suamos, nos dizem, sim, a vida é um fardo. Mas apenas o homem é um fardo para si mesmo. Isso porque carrega nos ombros muitas coisas alheias. Tal como o camelo, põe-se de joelhos e deixa que o carreguem bastante. Em especial o homem forte e resistente, no qual é inerente a veneração. Demasiados valores e palavras pesados alheios põem ele sobre si. E então a vida lhe parece um deserto. E, em verdade, também muita coisa própria é difícil de carregar. E muito do interior do homem é como a ostra, ou seja, repugnante, escorregadio e difícil de agarrar. De maneira que uma casca nobre, com nobres adornos, precisa interceder a seu favor. Mas também essa arte se deve aprender, a de ter casca, aparência formosa e sagaz cegueira. E engana sobre muita coisa no homem o fato de muitas cascas serem pobres, tristes, cascas demais. Muita força e bondade oculta não é jamais adivinhada. Os mais deliciosos petiscos não acham apreciadores. As mulheres sabem disso, as mais deliciosas. Um pouco mais magra, um pouco mais gorda, quanto destino se acha em tão pouco. O homem é difícil de descobrir, e descobrir a si mesmo o mais difícil de tudo. Com frequência o espírito mente acerca da alma. Assim dispõe o espírito da gravidade. Mas descobriu a si mesmo quem diz: este é meu bem e meu mal. Com isso faz calar o anão e toupeira que diz: bom para todos, mal para todos. Em verdade, também não gosto daqueles para quem cada coisa é boa e este mundo é inclusive o melhor. A esses denomino os contentes com tudo. O contentamento com tudo, que sabe de tudo gostar, este não é o melhor gosto. Respeito os estômagos e línguas rebeldes e exigentes, que aprenderam a dizer eu, sim e não. Mas tudo mastigar e digerir, isso é uma autêntica maneira de porco. Sempre dizer i, a. Isso apenas o asno aprendeu.
e quem tem o seu espírito. O amarelo profundo e o vermelho quente é o que deseja o meu gosto. Ele mistura sangue a todas as cores. Mas quem cai à sua casa, esse revela uma alma caiada. Uns enamorados de múmias, outros de fantasmas, e todos igualmente hostis à carne e ao sangue. Ah, como repugnam ao meu gosto! Pois eu amo o sangue. E eu não quero viver e estar ali onde todo mundo cospe e escarra, pois esse é o meu gosto. Preferiria viver entre bandidos e perjuros. Ninguém tem ouro na boca. Ainda mais repugnantes me são os puxa-sacos. O mais repugnante animal que encontrei entre os homens denominei parasita. Esse não queria amar, e, no entanto, queria viver de amor. Desaventurados chamam a todos aqueles que têm uma só escolha: tornar-se maus animais ou maus domadores de animais. Entre eles eu jamais levantaria tendas. Desaventurados também chamam aqueles que sempre devem esperar. Eles repugnam ao meu gosto. Todos os alfandegários, merceeiros, reis e outros guardiães de terras e de lojas. Em verdade, aprendi também a esperar, e bastante, mas somente a esperar por mim. E, sobretudo, aprendi a ficar em pé, andar, correr, saltar, escalar e dançar. Mas este é o meu ensinamento. Quem um dia quiser aprender a voar, deve primeiramente aprender a ficar em pé, andar, correr, saltar, escalar e dançar. Não se aprende a voar voando. Com escadas de corda, aprendi a escalar muitas janelas. Com pernas ágeis, subi em altos mastros. Estar sobre altos mastros do conhecimento não me pareceu bem-aventurança pequena. Cintilar como pequenas flamas sobre altos mastros. Uma luz pequena, de certo, mas um grande consolo para navegantes e náufragos perdidos. Por muitos caminhos e meios diferentes alcancei minha verdade. Não apenas por uma escada subi as alturas de onde meu olho vagueia pelas distâncias que são minhas. E somente com relutância perguntei pelos caminhos. Isto sempre repugnou ao meu gosto. Preferi perguntar e tentear os próprios caminhos. Um perguntar e tentear era todo o meu andar. E, em verdade, deve-se aprender também a responder a tal perguntar. Mas este é o meu gosto. Não que seja bom ou seja ruim, mas meu gosto, de que não me envergonho nem escondo. Este é o meu caminho. Qual é o vosso? Assim respondi aos que me perguntaram pelo caminho, pois o caminho não existe. Assim falou Zaratustra.